Oh no, me está ganando el cáncer. ¿Qué hay ahí? Yo veo. Yeah, more character wants to speed skill and luck. I don't know what it is, but okay. Shall we get the boost twice? É para a esquerda, para trás, não? Não. É para a frente! É para voltar. Atrás é para voltar. Quer dizer que podia ser voltas. Boa, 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 moto. Do nada começa aos erros. Eu vi. I remember this. Do you now? I remember it too. I don't. Isto, a neve do nada mete a moto aos esses. Uhum. Ah, pronto, não sei. O meu gajo ficou lá assim mesmo, estou seco. Como é que estou indo? Pronto, falhei. Tentei ir todo despidado, não resultou. Vai sim. Não sei. Não, eu acho que tipo, quando voltas, tens coisas para tu. A corrida é só isso. Não. Não, é qualquer coisa. É ok. Assim, há mais qualquer coisa. Estou a fazer exatamente a mesma coisa que acabei de fazer. Não, mas não. É que isto ainda não deu a volta. Ai. Uma volta são duas, ok. Tem que ir de pé. E aí, se quiser. É porcaria. Lá vai o Chico. Só vejo a moto. Tum, tum, tum. Que está com a dificuldade para nós? Maluco! E são duas voltas! Não, não é? Que ainda não. Ah, perfeito. Temos de apanhar o Chico. Chico devia ter um samurai. Temos de aumentar a velocidade que fazemos as coisas. O gajo vai outra vez aqui. A campeão. Não pode ser cruzado. O que está a fazer cruzando? Anda melhor. Canta. Ah! Fui lixado pelo barril, pelo container. Era o disco. Olha aí. Minha moto está presa. Minha moto está presa. Fucking game, mano! Tá a ter GOAT. GOAT prestação. É. Eu quero fazer tudo à primeira câmera. Fantástico. Fantástico. Agora. Dava jeito nós os dois fazermos DNF numa corrida, mas não dá.